Fala aí, primos, tudo bem com vocês? Hoje, vocês não acreditam, eu estou aqui com o protagonista do fim do Brasil. Será que você já ouviu falar sobre isso? Primo, seguinte, se você ainda não conhecia aqui o canal, não deixa de se inscrever, é muito importante pra gente, até pra poder entender se esse conteúdo tá sendo interessante pra você, se você tá curtindo, se tá te agregando de alguma forma. E a gente tem também as nossas redes sociais, e principalmente o Instagram. Então, corre lá, me segue que eu vou postar umas coisas muito legais, inclusive do próprio vídeo de hoje, tá bom? Pessoal, estou aqui com o Felipe Miranda. Felipe, muito obrigado por participar aqui desse quadro. Prazerzaço. Valeu mesmo. E, pô, será que você vai contar todos esses segredos que você guarda aí, as sete chaves, pros primos hoje no Brasil? Não, não tem muito segredo, não, na verdade, assim, eu posso contar tudo que eu faço, tudo que eu penso e tal, mas segredo mesmo não tem nenhum. Não tem fórmula mágica, não. Se quiser me falar também... Você já, pô, era um puta profissional e tal, mas o Brasil te conheceu bastante depois do fim do Brasil, né, que vocês escreveram, né? A inflação voltou a subir. 11 milhões de demitidos no país. Então, assim, foi um festival de erros. Nada mais era do que uma grande provocação, né, de chamar de o fim do Brasil. Então a provocação acabou virando realidade. É, não tem muito romantismo, na verdade, né? Uhum. A gente via nas análises econômicas que as coisas estavam indo mal, uhum, e pior do que o consenso de mercado achava, os economistas e tal, achava que estava muito, uhum, ruim. Via que, putz, os nossos clientes precisavam fazer alguma coisa. Mas as pessoas não estão muito familiarizadas com teses econômicas, com economês, essas coisas. A gente precisava empacotar de uma forma que sensibilizasse as pessoas. No fundo, uhum, é um pouco disso que a Empíricos faz, assim, tentar transmitir teses econômicas numa linguagem palatável, digerível para a pessoa comum, né? O dentista, uhum, do Mato Grosso, que tem uma grana, mas que não quer ler que o IGPM foi... Puta, meu, o cara não tá nem aí para isso, na real. Ele quer que onde ele põe a grana dele, e se você puder transmitir uma ideia metaforicamente, vai ter mais ressonância nas pessoas. As, uhum, pessoas se identificam com histórias, né? Elas não se identificam com tabelas, com equações, com estimativas, com projeções. E aí a gente teve essa história do fim do Brasil, que já tinha o nosso sócio americano feito um negócio que chamava End of America, então a gente puxou o nome desse negócio e adaptou, uhum, para a realidade brasileira e chamou do fim do Brasil. Legal. Fê, só antes da gente entrar, uhum, né, naquela grande pergunta, eu vou perguntar uma coisa que acho que todo mundo gostaria de perguntar para, uhum, você. Você acha que o fim do Brasil foi um golpe de sorte ou realmente foi um conjunto de fundamentos aí que vocês conseguiram dissecar ali? Não, um pouco das duas coisas, né? Nunca é só sorte, nunca é só competência, né? Muita sorte, com certeza. Talvez um pouco de competência no meio. A sorte, porque quando a gente lançou o Fim do Brasil, tava no contexto ali da eleição. E a turma lá da Dilma, muito ensimesmada, assim, egoicamente, achando que, ó, isso aqui é um ataque de um sujeito pago pelo Aécio e pelo Google, uma campanha orquestrada por Aécio Neves, Google e Felipe Miranda contra a coligação do PT. E aí a Dilma nos processou a coligação dela e aí a imprensa toda veio, ah, o PT tenta calar. O governo te processou. Então? Caraca. A mim e ao Aécio ou ao Google. Perguntaram pro Aécio, que assim, ah, o que você ia ser empírico? Você falou assim, como falar nesses caras, né? E aí isso trouxe muita atenção pra tese e a informação, uhum, é, a gente chama, até brinca, você quer que uma informação se dissemine, tente censurá-la, né? Uhum. Porque aí que todo mundo vai ler foi exatamente o que aconteceu. Se for escondido, dá mais curiosidade, assim, é, né? Fica naquele, puta, eu preciso ler antes que isso saia do ar e tal, e por que que estão tentando calar esse cara, né? Isso deu muita visibilidade. Então essa foi uma grande sorte nossa, uhum, não temos como fugir disso. Mas é claro que a gente foi teve uma leitura um pouco mais acertada do que as pessoas que estavam assim, olha, isso aqui tá até indo mal, mas não muito mal. Uhum. É, e a gente falou assim, não, assim a gente vai explodir. Então, quando a gente falou que o dólar ia a 4, putz, todo mundo achou que era uma loucura, né? E era mesmo na época, mas depois foi. Então, talvez tenha tido um pouco de competência junto e tal, mas sem dúvida que a sorte jogou um papel fundamental ali. O que que você faz com a sua grana, meu? Puta, não é tão fácil pra mim, porque assim, eu... Como eu, as minhas recomendações vão pra muita gente... Falei assim, ah, eu comprei uma ação, aí eu recomendei para os meus clientes. Eu falei assim, ah, você recomendou porque você quer vender para mim. Isso. Eu falei assim, ah, então eu não tenho ação. Uhum. Porque senão você vai me acusar de estar comprando e estar te recomendando depois para você puxar para mim. Eu falei assim, então eu não tenho ação nenhuma. Ah, então você recomenda, mas você mesmo não compra. Então assim, só tem a perder. Fui criado nesse ambiente, meu pai era trader de ações, teve corretora de ações e tal. Então eu tenho uma ligação pessoal muito grande com ações. Mas hoje, como eu não posso comprar por essas exigências regulatórias e todo mundo fica achando que eu tô puxando as ações e tal, eu tenho uma grana boa minha investida num fundo de ação. Professor, antes de você continuar, só para às vezes os primos entenderem aqui, claro, que é o seguinte,
como o Felipe é um analista, de certa forma, e faz recomendações, ele poderia recomendar para você comprar uma certa ação de Petrobras, por exemplo. Só que se ele já tivesse comprado antes, isso daqui elevaria o preço do papel e aí ele poderia ganhar dinheiro em cima disso. E aí isso daqui seria considerado uma prática ilegal. Exatamente. Né? Então, por isso que o Felipe falou que ele não pode ter um portfólio de ações um pouco mais ativo. E por isso que acho que você tem fundo, né? É isso. Aí eu deleguei para um terceiro e invisto em ações através desse cara. Ele tem a gestão discricionária dele, ou seja, eu não interfiro na gestão que ele faz. E aí eu tenho essa minha exposição em bolsa, obviamente. É um cara de minha confiança e tal. E é claro, só para as pessoas, assim, não é que você especificamente sozinho, você não interferiria no preço de Petrobras. Claro. Mas uma recomendação que vai para 150 mil pessoas, para uma empresa que for menor, tem um efeito muito grande, né? Então teria esse problema mesmo. Então eu tenho grana boa investida, assim, percentualmente, né? Não que eu tenha grana, mas assim, percentualmente uma grana boa alocada em ações através desse gestor. Tem uma grana em renda fixa, porque o juro no Brasil é absurdo, então tem que ter alguma coisa de renda fixa e tal. Então eu tenho juros longos, tanto pré-fixado como indexado. Então você vai lá no Tesouro Direto, compra as NTNBs, o Tesouro IPCA+, agora, né? Mudou de nome. E os pré-fixados, tem um longo também. E aí eu faço um negócio, que é um nome técnico, mas é só para falar uma... Chama Tail Hedging, que é um sujeito... Quem começou com isso foi o Max Spitznagel e o sócio dele, que chama Nassim Taleb, que é o cara que escreveu o Cisne Negro. Claro. E o Spitznagel, o que ele fala, basicamente, assim? Em vez de você ter pouco percentual alocado em muito risco, é melhor você ter muito risco, ou seja, muita ação, e se proteger dessas coisas que, desse muito risco que você tem. Então você compra muita ação e muito seguro catástrofe, que o mercado chama. Seriam opções? Opções de venda. As pessoas acham que para você ter mais retorno, necessariamente você vai ter que incorrer em mais risco. O que esse cara propõe é falar assim, não, você não precisa, para ter mais retorno, ter tanto risco. Por quê? Você pode proteger a sua carteira comprando esses seguros catástrofe. Coisas que ninguém quer, mas que são um seguro barato. Eu poderia dizer, às vezes, Fê, que isso daí é muito parecido com eu ter um carro, né? Exatamente. E eu fazer um seguro de um carro, porque no final das contas, se eu tô lá dirigindo, deu um PT no carro. É, ao invés de perder isso, todo o valor do meu bem, seria, no caso, a bolsa afundar, sim, eu vou ter um seguro que eu vou ter o valor do meu carro novamente. Assim como na bolsa, se tudo tivesse caído, eu poderia vender essa ação a um preço já acordado. Exatamente. Então é como se eu fizesse um seguro da minha carteira. Exatamente, né? Isso, perfeita analogia. Você que tem um carrão, sei lá, quanto custa o seu seguro do carro? 10 pau. Beleza, pro seu carro de 250 pau, 10 pau é uma grana, mas é um percentual pequeno. Carro de 250 pau é o seu, né, filho? Mas você gastou ali 10 pau para isso, que assim, se der uma catástrofe, se o seu carro de 250 pau vale zero, deu PT, esses 10 mil, na verdade, vão valer 250 mil. Então, a multiplicação desse seu seguro para um evento adverso, ela é não linear. Ela não passa de 10 mil para 12 mil, para 13 mil. Ela passa para 250 mil. É uma super explosão desse valor, que era pequeno, não que 10 pau seja pouco, mas assim, relativamente ao carro, era um seguro barato. Tá. Mas assim, só para entender, essa estratégia, por exemplo, que esse fundo que você tem aplica, ou será uma estratégia que você acredita, mas não pode executar? O fundo até tem também, mas assim, eu tenho que comprar as opções, como eu tenho muita bolsa dentro do meu portfólio, eu tenho que comprar as opções na física. Ah, entendi. Aí você só compra as opções. As opções, e a sua renda variável tá lá no fundo. Isso, exatamente. Ah, entendi. E vamos lá, agora um pouquinho mais específico. Você tem 100% do seu portfólio, né? Esse fundo, ou essa parcela de renda variável, representaria mais ou menos quantos por cento assim, da sua carteira? Hoje deve estar nos 35%. 35%. É, você acha que 35% de renda variável poderia ser um percentual, óbvio, tem que respeitar o perfil dos investidores, sim, e tal, uh-huh, mas seria um percentual razoável para um investidor moderado, alguma coisa assim? É muito, normalmente. É muito. Eu sou um cara de bolsa, mas porque eu tenho esse viés assim, 35% é muito, muito. Muito. Mas se você faz com proteção, se você fica todo mês gastando 1%, 2%, comprando esses seguros, fica... Na verdade, você tem uma exposição líquida muito menor. Uhum. E não é assim, você tem 35% comprado, 2% em coisas que se beneficiam da queda, então, liquidamente, você tem 33% em bolsa. Não é exatamente isso. Uhum. Porque esse 2% que você tem em seguro, ele é não linear. Entendi. Se isso aqui der, se o seguro der certo, ele não vai subir 20% ou 30%. Subir pra caramba. Ele vai subir 5 vezes. Ele pode ir pra zero também. A maior parte do tempo... ele vai para zero. A maior parte das vezes que você faz um seguro do carro é o dinheiro que você gastou e você não usou. Pô, Fê, deixa eu perguntar, já que eu venho de uma época de mercado também que, pô, você participou com certeza, né? Tinha muita gente que comprava pozinho, né? Até hoje tem isso. O que você acha de comprar pozinho, não, cara? Não, então, depende do pozinho, depende, né? Depende do pozinho. Tem pozinhos e pozinhos, né? Pozinho e pozinho. Todo mundo já teve a sua fase, né? O pozinho, se você compra ele nessa pegada, tipo assim, olha, isso aqui é o que eu tô comprando ou para me proteger ou para... É um dinheiro que eu tô jogando para perder. Uhum.
nesse sentido, assim, olha, eu tenho R$200 que eu ganhei mais do que eu... Não vai me fazer falta e tal. Eu vou perder esses R$200? Se você compra com essa cabeça, isso aqui eu tô jogando pra perder, com a possibilidade, assim, a maior probabilidade é de que eu vá perder. Perder, claro. Mas se eu ganhar, transformo esses R$200 em R$3.000, em R$4.000. É melhor jogar aí do que jogar na loteria, né? Não, é, as chances são maiores. São maiores e o perfil dos retornos é mais convidativo do que a loteria, né? Claro. Então, eu acho que nesse sentido, vale o pozinho primeiro, se você comprar vários e comprar várias vezes. Por que isso? Você precisa de um único acerto para compensar várias perdas. Uhum. Agora, não nesse sentido, ah, eu acho que Petrobras vai subir muito, então eu vou colocar R$20.000 num pozinho de Petrobras, aí eu acho uma bobagem. Uhum. Mas como uma prática sistemática de você colocar nos dois extremos, comprar tanto para baixo quanto para cima o pozinho, uhum, sabendo que na maior parte do tempo você vai perder atrás de uma única grande porrada, eu acho que faz sentido. Fê, então até agora você falou pra gente que 35% da sua carteira, mais ou menos, está em ações. Teve uma outra parte da sua carteira que você falou que você tem lá títulos indexados, títulos pré-fixados, mas se eu fosse então contabilizar esses outros 65% da sua carteira, o que você faz com essa parte? É, eu só tô no Tesouro Direto, eu acho que... Só Tesouro Direto? É, mas isso é uma opção pessoal, muito, muito a ver também com o Nassim Taleb, né, que é o sujeito que fala assim, olha, quando você vai correr, eu não tenho problema nenhum em correr risco. Só que porque você conhece, né? É, mas mesmo um cara que não conhece, ele pode correr risco, mas com um percentual pequeno da carteira dele. No sentido assim, olha, onde eu vou correr risco, eu vou correr risco. Então, aqui eu tenho 5% da minha grana, que beleza, eu posso correr risco com 5%. Não tem problema pra mim, porque esse 5% pode virar 12%, 13%, 15%. Ou pode virar zero. Uhum. Mas também você não vai morrer se você perder os 5%. Então você tem que ter essa consciência de que, olha, onde é risco, é risco. Uhum. Por isso que eu tenho só Tesouro Direto. Porque assim, a grana da renda fixa é a grana não risco. O problema é quando você compra algo que você acha seguro e aí você tem a surpresa. Felipe, no canal aqui, o pessoal gosta muito de Tesouro Direto. O que você acha sobre pagar uma taxa de custódia ou não, né? Porque hoje tem muitas instituições que cobram uma taxa e outras instituições que têm taxa zero, né? Uhum. Você vê algum problema em, sei lá, o investidor migrar isso daqui para um lugar que tem taxa zero? Não vejo grande problema, não. Tem que ver se é significativo perante o resultado dele, né? O resultado dele, né? O cara que tem R$100 aplicado e paga 10 de custódia, tipo, ele tá deixando 10% do retorno dele, uhum, 10% da grana dele só na taxa. Para aquilo ser rentável para ele, provavelmente, uhum, ele vai ter que fazer milagre. Tá. Agora, o cara que tem 10 milhões de reais, não é isso que vai fazer a diferença pro cara. Então, é a conta de, ó, isso aqui é significativo para mim? Se for, uhum, migra para uma corretora que não paga nada. Tá. Se o outro cara, isso aqui não é significativo pra mim, e eu prefiro estar nessa corretora, porque embora ela me cobre uma taxa, ela me oferece um bom serviço, uhum, não tenho problema em pagar a taxa, contanto que eu esteja sendo, recebendo de volta, uhum, um bom serviço. É, até porque uma coisa que o pessoal às vezes não olha, né? Todo mundo quer economizar a qualquer instância, quer ter uma rentabilidade muito maior e tal. Mas, poxa, se você tá falando de um capital super baixo, às vezes você vai ter um operacional, uma burocracia tão grande, pô, que percentualmente falando, percentualmente pode até ser relevante. Mas quando a gente tá falando do valor absoluto, não faz tanto sentido, você, né? Você vai gastar de estacionamento indo na nova corretora abrir o cadastro. Perguntar uma coisa, se você não quiser, não precisa responder, não, tá? Fica à vontade. Mas em relação ao Tesouro Direto, o seu patrimônio em Tesouro Direto é aplicado em uma corretora independente ou em uma corretora de banco? Eu tenho vergonha de responder isso, porque eu tô... Não fala isso, Felipe. Eu deveria estar numa corretora independente, mas é que assim, eu sou tão preguiçoso para essas coisas operacionais, e assim, até na Empíricos, eu não faço nada operacional, eu sou péssimo com isso. É casa de ferreiro, espeto de pau, aí, né? Mas só para completar o negócio do Tesouro Direto, para amarrar o raciocínio do Taleb, que assim, ele fala que tem a ver com quando eu não tenho problema com risco, contanto que ele seja bem dimensionado, que assim, nunca aposte reais para ganhar centavos. Aposte centavos para ganhar reais. Legal. É a coisa da estratégia do pozinho. Eu posso perder R$50 se eu acho que eventualmente aquilo vai virar 1.000. Mas eu não vou correr um risco de, em vez de eu ganhar 98% do CDI, eu vou ganhar 101% do CDI e vou incorrer num risco muito maior. Então, assim, brigar por centavos com assunção desproporcional de risco, aí que tem o que tem um problema. Por isso que eu não vou tanto para crédito privado ou para CDB de banco médio, não é um negócio que me atrai. Então, eu já vou te perguntar sobre isso, mas pelo que a gente entendeu até agora, Fê, então 35% da sua carteira você deixa em ações, mas assim, porque você gosta muito de risco, você acha que precisa ter um alto
alto upside nessa parcela da sua carteira, e do outro lado da sua carteira você busca exatamente o oposto, né? Que não uma rentabilidade baixa, mas você busca uma rentabilidade razoável, só que com uma segurança muito forte. É isso que você busca. Inclusive com coisas que respondam negativamente se as ações forem mal, que são os seguros. Uma correlação ali negativa. Negativa. Tá. Quando a gente tá falando disso, eu sempre instruo o público hoje, os primos, etc., que a gente precisa pegar uma parte e considerar isso aqui como fundo de emergência. Sim. Né? Então, por exemplo, a família de tal fulano tem um custo mensal de R$5.000. Uhum. Então esse cara vai pegar, vai calcular que 6 meses do custo dele, vai dar uns R$30.000, ele vai deixar aplicado em algo de curto prazo, não focando uma rentabilidade, mas sim, se ele precisar, ele consegue resgatar a qualquer momento. Isso. Nessa parcela sua dos 65% com tesouro direto, como que você faz para identificar o que é liquidez, o que não é? Você deixa um percentual já calculado em tesouro Selic, por exemplo? Eu deixo uns 10% mais ou menos tá em tesouro Selic. Uhum. Não é tão científico nesse caso. No meu caso, é assim, eu durmo tranquilo. Uhum. Que se der algum chabu, eu vou lá e saco na hora que eu quiser e não tem lá um tesouro Selic, que faz exatamente essa função, que eu acho importante mesmo. Você ter seu colchãozinho ali pra poder dormir tranquilo, sem se preocupar, e porque cagadas acontecem, né? Você acha, eu tô bem e tal, aí você tropeça e tem que fazer uma cirurgia. Então, entendi. Essas coisas acontecem mesmo. Algumas perguntinhas rápidas pra você, Fê. CDBs, LCIs, enfim, títulos privados de bancos médios, garantidos pela FGC, geralmente tem uma rentabilidade muito maior, etc. O que você acha? Por que você não tem? Eu não gosto, eu acho que cai nessa estratégia do apostar reais pra ganhar centavos. Eu prefiro assim, onde eu corro risco, vamos correr muito risco. Tá. Aí depois você vai, mas o FGC garante? Mas foi ser tipado? Depois, quanto tempo você demora para receber? Vai ser corrigido pela Selic? Então, no final, se você fizer conta mesmo, eu acho que a diferença dá tão pequena que o risco assumido é desproporcional. Entendi, o que você tá falando assim, ao invés de ganhar 100% do CDI, você vai brigar para ganhar, sei lá, 110, 115. Isso. Então você tá falando que 10, 15% do CDI é pouco, né? Relativamente, enquanto que nas ações você tá falando de tentar aumentar 100, 200, 300% de rentabilidade. Beleza. E a LCI, LCA eu acho até legal, óbvio, fazendo com, todas, mas depende muito da qualidade do crédito e depende também da escassez desse negócio, acabou o lastro, Então, essa festinha que ocorreu até 2 anos atrás, meio já era. O que você acha de poupança? Brincadeira, poupança não precisa. Fundo imobiliário. Eu acho legal, com o cenário de queda de juro funciona, já não tá também mais tão barganha, depende da queda de juro e tem que esperar um pouco se você quer apreciação de capital, porque a vacância ainda é muito alta e não deve ser reduzida num curto intervalo de tempo. Então, alguns pagam bons dividendos ainda e negociam com algum desconto em relação ao valor patrimonial. Então, somando o que você ganha de dividendo mais essa pequena apreciação do capital, acho que você pode ter um ganho. Mas também não morro de amores. Tem que ter, mas não muito. Outra coisa, você avalia positivamente ou negativamente contratação de seguros, por exemplo? Não, positivamente. Positivamente. É. Tanto seguros de carro, etc., automóvel, como o seguro de vida, por exemplo? Sim, sim. Tem a ver com esse negócio. As respostas são não lineares, né? Não lineares. O seu seguro do carro, você nunca vai precisar, até um único dia que você vai agradecer a Deus por ter feito esse negócio. Então, e é nesse momento que você mais vai estar precisando. Você só enxerga o quão acertada foi a decisão do seguro quando você precisa dele. Legal. Você tem que estar preparado para o cenário negativo. Pro positivo a gente tá sempre preparado. Todo mundo. Uhum. Outra coisa, já a gente vai entrar um pouquinho melhor, mas tudo isso que você acabou de falar e etc., você acaba replicando para as estratégias que você recomenda, para as pessoas que te acompanham, E até para quem quiser acessar tudo isso, você tem no próprio site da Empíricos, tem algumas assinaturas, newsletters, e inclusive algumas até gratuitas, Tem. A gente acha muito importante, tem um esforço tremendo na educação financeira, todas as coisas que eu tô falando aqui estão lá. Eu sou daquelas pessoas insuportáveis, né? Tipo, a minha esposa, eu fico falando do Taleb, porque vamos em tal festa, porque essa estratégia é talebiana. Para, eu vivo esse negócio mesmo, o jeito que eu cuido do meu dinheiro é o jeito que eu penso em ir num restaurante tal, escrever as newsletters, obviamente passa por isso, Então, todo o nosso conteúdo é pensado, estruturado com essas ideias, alguns deles gratuitos, e conforme a pessoa vê a necessidade de se especializar, de ter recomendações mais incisivas, pragmáticas, ela pode assinar e efetivamente pagar pelos nossos serviços. Você acabou respondendo de certa forma o que eu vou perguntar agora, mas vou perguntar de uma forma mais direta. Todo mundo, quando vê essas recomendações, sempre fica se questionando, Pô, será que esse cara que está recomendando isso faz isso com o dinheiro dele, patrimônio pessoal e tal, Então, se você responder de uma forma direta, Fê, você faz o que você recomenda para todos os seus leitores? Não, do ponto de vista filosófico, 100%. Uhum. Do ponto de vista, todas as ações que você recomenda, você tem para si? Algumas não.
não, né? Não, porque eu nem consigo, pelos problemas regulatórios, porque assim, se eu ficar nessa, assim, ah, ele comprou pra ele, agora ele tá recomendando pra gente, a gente compra, como tá, a Empíricos tomou um tamanhozinho razoável... Pô, não precisa ser humilde, não. Não, mas aí puxa as ações quando a gente recomenda. Então parece assim, ah, você comprou, aí você recomendou, e quando eu compro, eu tento dar total publicidade pra essa coisa, como eu fiz ano passado com as ações de Rumo, e até me ferrei, porque eu falei, ó, dia tal eu vou comprar, compre antes de mim. Aí tava 5, fui comprar a 7. Nossa. Porque todo mundo foi comprando, caramba, e levou o negócio pra lá. Então é bem complicado pra eu operar as ações. Mas assim, filosoficamente, é um cara que eu admiro muito, que toca esse fundo, que é esse percentual que eu recomendo na carteira Empíricos, que é esse 30%, com os seguros, com o tail hedging, com os juros longos, tanto indexados quanto pré-fixados. Então tá tudo lá, com um pouquinho de fundo imobiliário também, sem LCI, sem LCA, sem CDB. É o skin in the game mesmo, assim, sabe? Eu faço pra mim o que eu falo pros outros. Até porque não dá pra ser diferente, sabe? Se eu tivesse, imagina, um cara que tem 5 ideias diferentes, putz, é tão mais fácil. Ter uma já é super difícil, né? Imagina. Eu tenho a ideia pra mim, a ideia pros clientes, a ideia pro... E seria antiético também, né? Pra mim serve, pro outro não serve. E Fê, só pra gente ir começando a finalizar aqui, hoje na Empíricos, quantas pessoas você tem trabalhando diretamente no business? Ao todo são 185 pessoas, na análise diretamente 35. Caramba. Quantos leitores vocês têm hoje? Enfim, inscritos? É, inscritos newsletters? Nas newsletters gratuitas, assim, 1 milhão e 600 mil pessoas. Caramba. E clientes pagantes mesmo, 160 mil. Caramba, pô, parabéns. É, obrigado. Você trouxe um presentinho pra mim hoje aí, né? É, isso aí. Felipe Miranda sem ensaios, é obviamente uma brincadeira, né? De sem ensaios e são sem ensaios, são textos que eu escrevo diariamente, né? Para os nossos assinantes. É um presente para você. Pô, cara, você vai assinar para mim esse aqui? Posso, claro. Tem uma caneta prazer, aí? Pô, Fê, por favor, né? Assina esse daqui pra gente. Esse aqui é ruim, que só tá no preto. Tem a sua história aí? O que que tem? Tem minha história, tem as minhas dicas, a minha filosofia. Ao primo rico, né? Ao primo rico? Ao primo rico que nunca precisou ensaiar para ganhar dinheiro. E é o jeito que a gente se comunica com os nossos clientes mesmo, de uma forma direta, sem blá blá blá, que as pessoas estão interessadas mesmo em ganhar dinheiro de uma forma simples e prática, né? Pô, cara, que honra. Imagina, foi Fê, um prazerzaço. Espero que você tenha curtido aí o nosso bate-papo. Claro, pra mim foi um prazer, super sucesso aí, e vocês, né, 10 influencers, né, toda. Cara, agradeço bastante, espero que a gente possa participar mais vezes, conversar mais vezes, tem muito projeto legal saindo, espero que a gente possa participar também algumas coisas. Sem dúvida. Tá bom? Cara, pô, obrigado valeu, mesmo. Obrigado, obrigado a você. E quem quiser, poxa, conhecer mais o trabalho do Fê, o trabalho da Empíricos e etc, eu vou deixar o link aqui na descrição, né, no próprio site de vocês. E aí, quem quiser, é só se inscrever para vocês receberem algumas newsletters que, poxa, vai ser muito legal. Tá valeu, bom? Valeu, prazerzaço. Fê, obrigado de novo, valeu, viu, cara? Obrigado.